Oi, gente, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no meu canal e hoje, pessoal, vim mostrar essa lindeza aqui de jogo de banheiro. E como vocês viram, o resultado ficou maravilhoso. Foi a primeira vez que eu trabalhei aqui nesses tons de azul mais claro com cru e eu achei muito lindo porque eu gosto muito dos tons de azul, tanto claro quanto escuro. Há poucos dias aqui no meu canal, vocês viram, né, que eu fiz um azul escuro. Vou deixar a foto dele aí na tela para vocês verem, caso você esteja chegando aqui no meu canal agora. E olha só, gente, que coisa mais linda que ficou, ficou muito chique, muito perfeito. É uma encomenda que eu recebi, né, desse modelo. No tom de azul que eu também não tinha feito, né? No azul escuro e ficou muito lindo. E esse daqui, pessoal, eu fiz ele no início do mês passado, só que eu esqueci de vir mostrar para vocês. Eu até iniciei a gravar ali o vlog dele, mas aí, pessoal, surgiram várias encomendas. Então eu terminei ele e guardei ele numa sacolinha, e aí os dias foram passando. E quando eu fui pegar ali as peças para poder tá enviando para as clientes, eu vi que eu tinha feito este jogo aqui para a minha pronta entrega. Então essa maravilha aqui, pessoal, eu vendo por R$70,00 reais no atacado, que é o tapete, a tampa do vaso e o encaixe. E gente, eles são lindos demais. Olha só aqui o tapete. Aqui, pessoal, eu fiz as flores, né? naquele fio caro que é 100% algodão. Aí eu coloquei a pedra ali também, azulzinho, coisa mais linda, gente. Aí eu passei também aqui o verdinho e olha que coisa mais linda. Eu vou tirar aqui as peças para mim conseguir mostrar melhor para vocês, né? Porque gente, ficou muito lindo. Aí eu deixei um videozinho mostrando para vocês que eu tirei lá na casa da minha vizinha, no banheiro dela. Que o banheiro dela é muito lindo, então a foto ficou maravilhosa. E olha só, pessoal, que tapete mais lindo! Maravilhoso! Olha só, ele fica bem grandão, tá, gente? No banheiro, é, não é um tapete pequeno, ele é quase 70 centímetros por 48, mais ou menos, tá? Um tapete muito bom de tamanho, que as clientes gostam bastante, né? Ele não é pequeno. E ele tem, gente, esse bico maravilhoso. Tem vídeo-aula aqui no meu canal desse bico. Do tapete também. Só que aqui eu tô fazendo ele mais modificado pra ele ficar mais econômico, né? Que eu faço aqui os square quadradinho, né, gente? Que eu já mostrei aqui pra vocês. E depois eu faço aqui as hélices. Na videoaula é diferente, ele é arredondado aqui e tem seis hélices, que é esse negócio aqui, né? Mas aqui, gente, eu faço igual os tapetes normal, tipo aquele mare, sabe? Eu faço igual aqueles lá, porque eu acho mais rápido e também eu vi que era mais econômico, né? Mas, para quem quiser fazer igual lá, vídeo aula, pode estar tá fazendo. E aqui, pessoal, tem esse bico super lindo. Ele parece um pouquinho aquele bico rendado, né? Mas ele tem aqui o seu diferencial, porque ele tem cinco picôs. Ele tem menos picô do que aquele outro, né? Que deixa também o bico mais bonito. Eu gostei. E ele tem o um diferencial do bico rendado, né? Porque ele tem menos picô aqui. Então, é maravilhoso também de estar tá fazendo, né? É diferente. E quando faz, pessoal, ele parece uma renda assim no, no crochê, né? Fica muito, muito lindo. É um bico que eu consigo fazer rápido. Já peguei bastante prática em estar tá fazendo. E pra vocês terem uma ideia, pessoal, eu faço um vezinho aqui, ó. E mais três argolinhas. Um vezinho e mais três argolinhas. Lá na videoaula, eu expliquei aqui o jeitinho de pular muito rápido. E teve muita gente que não entendeu, né? Porque eu gravei rapidinho. Mas é só vocês fazerem um vezinho e três argolinhas, tá, gente? E mais um vezinho aqui, ó. E aí, quando vocês forem fazer aqui a segunda carreira do bico, já vai dar certinho o bico de vocês. Já vai encaixar. E vai ficar um resultado muito lindo. Aqui, pessoal, eu passei uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreiras aqui na volta toda. Foi quatro no cru e quatro aqui no azul. E depois eu passei uma no cru aqui, fechadinha, a volta inteira. E só com duas cores aqui de barbante, gente, já ficou muito lindo. Eu já fiz aqui em outras cores. Eu vou deixar a foto passando na tela. Eu fiz no bege, fiz no vermelho, fiz no preto, no azul que eu já mostrei para vocês, mas vou deixar aí de novo porque ficou muito lindo. Um, deixa eu lembrar aqui, gente. Eu fiz um também no rosa, mas aqui eu fiz square. Tem cliente que gosta de square, né? Então, eu fiz no Square e ficou lindo também. Então, pode fazer vários tipos de variações e ele vai ficando lindo toda vez que a gente faz, né? E qualquer modelo, vocês podem estar tá fazendo esse bico aqui. Que vai ficar muito, muito lindo. Tem muitas meninas que estão fazendo esse modelo do tapete mama e estão gostando muito. É vídeo aula aqui do meu canal. Eu vou deixar as vídeo na descrição do meu vídeo e no primeiro comentário fixado. Tem a videoaula da base e também ali das carreirinhas em volta. Gente, eu vou procurar alguma foto aqui no meu celular e vou deixar a foto igualzinho da videoaula, tá? Ele é um pouquinho diferente, mas se vocês olharem ali, é a mesma coisa, né? É o mesmo tapete, só vai mudar aqui as hélices que eu falei pra vocês, mas vocês podem fazer tanto assim ou quanto lá igual da vídeo aula, né? Mas se vocês quiserem fazer assim, vocês podem fazer até aquele do mar, do qual vocês quiserem aqui, e aí acrescentar esse bico aqui maravilhoso que é um sucesso. Gente, se vocês estiverem escutando barulhinhos aí no fundo, é porque aqui em casa tá chuviscando, tá uma benção de Deus, um clima bem gostosinho, e eu vim aqui mostrar é esse jogo de banheiro para vocês porque eu queria que vocês vissem né ele no azul gente ficou lindo lindo no banheiro como eu deixei para vocês no início do vídeo é de se babar. <laughs> muito lindo mesmo hein pessoal e para quem quiser tá encomendando aqui nesse modelo eu vendo a setenta reais o jogo, e se quiser só o tapete e a tampa do vaso, eu vendo a 50 reais. Tem uma cliente que comprou de mim recentemente, gente. Eu vou até deixar a foto do dela aí pra vocês verem que coisa mais linda que ficou, gente. Ela pediu em tons de marrom e amarelo coisa mais linda. Ela pediu três jogos iguais. Gente, aqui tem uma mancha da minha mesa, mas é de queimado, não sai. Eu vou até pôr aqui do lado. Mas olha só que gracinha que fica aqui a tampa do vaso. Ela fica muito, muito linda. Vou contar aqui as carreiras também. Eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete carreiras. E ela fica perfeita. No vaso, gente, também fica muito bonito, né? Ali no vaso. As flores aqui, nossa, fica muito delicadinho. Essa parte aqui fica um pouquinho ali caindo no vaso. Vou mostrar aqui atrás para vocês. Olha só aqui a redinha, ó. A redinha, gente, eu pego aqui entre um canto. Olha só, vou mostrar bem de perto. Entre um canto e outro canto aqui do biquinho, tá? E aí, facilita ali o jeito. Antes, eu pegava, até mudou aqui um pouquinho de tom. Mas antes, gente, eu pegava nessa carreira aqui, ó. Só que o que acontecia? Essa tampa de vaso, ela ficava muito grande, porque daí eu tinha que passar mais carreiras. E ficava ali caindo muito na frente, atrás. Então eu não achava muito bacana, né? Aí eu comecei a subir, né? Aí depois eu comecei a fazer nessa carreira aqui, nessa daqui e até que eu peguei bem aqui, ó, nessa última aqui, ó. Eu pego bem aqui, gente, tem os dois. Opa, tá mudando aqui a cor. Ó, eu pego aqui bem né, no meio aqui, ó, onde eu fiz esses dois pontos altos, eu faço um ponto aqui. E um ponto aqui no outro canto. E assim eu vou fazendo ali, né? Até onde dá a minha redinha bem certinho. Então eu centralizo, gente, esses dois picôs aqui, ó. Bem certinho aqui no meio. E aí eu faço aqui a redinha. Também coloquei aqui essas pérolas maravilhosas. Ficou lindo, lindo, lindo essa tampa de vaso aqui. E eu espero muito que vocês tenham gostado aqui dessa cor. Gente, eu tava pensando também. Em fazer tons de rosa, vermelho, assim, nossa, no vermelho. Um vermelho com preto, gente, ia ficar incrível, né? Fica aí de dica pra vocês. Eu gosto muito também de usar é, o tom de preto no lugar do cru. Até aqui, o preto mesmo ficaria lindo, lindo, lindo. Mas, como eu não tenho ali muito preto, então eu fui utilizando o cru mesmo. E para quem gosta de cores mais claras, vai amar esse daqui. E pra quem gosta de tons de preto também ia amar, né? Eu gosto bastante, gente, de tom de preto. É uma cor que eu vendo muito bem por aqui, né? Agora eu vou mostrar para vocês. Meu Deus, tá uma emboleira aqui, gente. Porque eu tô mostrando só com uma mão só. Mas eu quero mostrar aqui o encaixe do vaso. Olha só aqui é a abertura, né? De encaixar ali no vaso. E olha que coisa mais linda, gente. Lindo, lindo, lindo. E para quem não gosta de fazer assim com o encaixe do vaso, eu faço de outra forma também, que é o tapetinho, né? Mas para quem gosta de encaixe, eu faço também aqui com o encaixe, tá? Geralmente o pessoal tem pedido mais com encaixe pra mim. Então eu faço também, tá, gente? Então olha só que lindo que ficou. Agora eu vou tá pegando ali minha balança pra tá mostrando pra vocês quanto que ficou pesando. O joguinho aqui completo. E agora, gente, deu uma engrossadinha aqui na chuva. Então, eu vou correr aqui pra gravar pra vocês. Já coloquei aqui as minhas peças para pesar. Coloquei aqui primeiramente o tapete. E ele ficou pesando 304 gramas. Agora, eu vou pegar aqui a tampa do vaso. 239 gramas e o encaixe do vaso, vamos ver aqui, 229 gramas. Agora eu vou colocar o jogo completo aqui para a gente ver quanto que pesa, né? Um jogo de banheiro completo desse daqui, vamos ver se eu vou conseguir equilibrar aqui. Vamos ver, gente. Deu, não sei se vocês estão conseguindo ver que tá quase escurecendo aqui em casa mas com pesando 771 gramas o jogo completo aqui maravilhoso eu acho que qualquer cor que fizer gente ele vai ficar maravilhoso vou esticar aqui com uma mão só mas olha só ele fica perfeito gente muito lindo né e deixem nos comentários o que vocês acharam aqui Dessas cores, se você também gosta de azul, eu sou apaixonada por azul, então tudo que tem azul eu gosto muito e eu achei lindo, gente. Por isso que eu quis fazer aqui é, esse jogo para deixar aqui na minha pronta entrega, porque eu queria fazer combinações diferentes, né? E quero trazer mais combinações diferentes. Porque, gente, eu tô vendendo bastante, mas eu tô vendendo muito o cinza com preto, né? O vermelho tá saindo bastante. E eu queria trazer outras cores também para vocês verem, né, como que ele fica tanto em duas cores quanto em degradê, né? E cada vez que vai fazendo esse modelo, gente, eu fico mais apaixonada por ele. Porque ele é lindo, lindo, lindo. Então, se você quiser estar tá adquirindo jogos de banheiro é, nesse modelo aqui, para você tá vendendo no atacado aí na sua cidade. E se você quiser também encomendar mais modelos desse daqui para você tá vendendo na sua cidade, é só vocês me chamarem no meu WhatsApp. Eu vou deixar o meu contato, tanto na descrição do vídeo, como no primeiro comentário fixado, tá bom, gente? E para você que gostou muito aqui desse tom, já aproveita para fazer aí na sua casa, né? Pode ser até em outro modelo, eu tenho certeza que vai ficar muito lindo. Bom, e se você quiser deixar aí um comentário, você pode deixar seu comentário. Eu vou ficar muito feliz em ler aí o que você achou desse jogo. Você pode também deixar qual combinação você faria se fosse você e até fica aí de dica, né, para mais pessoas. Verem a combinação que você gosta ou que vende mais na sua cidade. Aqui, gente, como eu falei pra vocês, a combinação do branco e do. do branco, não, do preto e do cinza é a que mais eu vendo. Gente, eu até perdi as contas de tantos é, jogos de banheiro que eu fiz nessa combinação. A foto tá aparecendo na tela pra vocês. É lindo, lindo, lindo. E muita gente gosta. É, eu tô até produzindo. Outro, inclusive, né? Nesses mesmos tons já tá vendido também no atacado para revenda. Então, se você quiser também encomendar, eu faço em várias cores na cor que você quiser. Mas então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado aqui dessa lindeza. E vou deixar vocês aí com a foto dessa maravilha novamente porque, gente, eu amei demais ele no banheiro. Ficou muito, muito bonito. Mas então eu vou ficando por aqui e eu espero vocês no meu próximo vídeo. Tchau! Beijo!